Tu sabes quem é que voltou da presa? O Tony. Vamos embora com o Tony! O Tony está de volta, pá! Eu tenho um sonho, pá! Um Ferrari vermelho! Posso saber o que é que o senhor está a fazer? Quem? Eu? Nada. Inspirou-se para mim, mãe, disse. Tens que fazer um assalto. Tu és demais, pá! Queres tudo? Tanto sítio de eu poder guardar os putos das árvores? Não, pá! Enterras! Ei! Tu és demais, Tony. Tu até já falas para a Nossa Senhora, pá.